Aproveitando a vida, né? Bora viver. Ah, curtindo. Em breve lançamento da minha música, hein? Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreve lá, hein? Tô atrás em busca do meu sonho, canto trap. Solta uns funk também, ó, o pessoal lá comemorando. Vamos que vamos, me ajuda aí a realizar esse sonho, essa meta. Que tudo que eu faço é com amor, graças ao bom Deus, né? Graças a Deus. Tenho esse talento, tenho a fé, tenho a coragem. E vamos pra cima, hein? É nóis.